Opera GX, take 1, valendo. Já imaginou um navegador gamer que você pode personalizar do jeito que você quiser? É, eu apresento pra vocês o Opera GX. Com esse navegador, vocês vão ter recursos muito úteis. Por exemplo, nesse cantinho aqui, clicando nesse joystick, a gente vem direto pra GX Corner, onde a gente pode ficar por dentro de muitas notícias sobre games, inclusive os próximos lançamentos. Mas calma, pra isso funcionar, você precisa baixar usando o link que tá aqui na descrição do vídeo. Agora, acessando a loja GX Store, você tem várias personalizações gratuitas disponíveis. E olha só que legal. Se você pesquisar por Vinícius 13, você pode instalar o mod que fizeram aqui pra mim. Agora você tem sons personalizados, como por exemplo, opa, abrir novas guias, opa, fechar, fui, e até digitar. Mano. E além disso, vocês estão vendo aí, tem um papel de parede muito legal. Mas caso você não curtir, você pode vir aqui nessa aba e trocar por um outro que você mais gostar. E olha só que legal. Se a gente descer um pouquinho mais aqui, a gente vai encontrar habilitar músicas de fundo. Cansei, velho. Deixa eu desabilitar isso aqui. O Opera GX é um navegador super leve, galera. E eu acho que essa é a maior vantagem dele. Por exemplo, pra você que gosta de estar jogando e pesquisando ali alguma farm na internet, esse daqui é o seu PC enquanto você faz isso. Uau. É just like real life, man. What the... Mas com o Opera GX, você pode limitar o uso de memória RAM e CPU do seu navegador. Agora, sente só a diferença ao usar ele em comparação com outros navegadores. E uma novidade muito top que a Opera GX está trazendo é que agora ele tem a própria inteligência artificial. Se você descer aqui nessa aba lateral, a gente vai encontrar a área. Mas espera aí, antes da gente começar a usar, primeiro a gente tem que ter uma conta no Opera ou, por exemplo, logar com a sua conta do Gmail. E agora sim, a gente pode conversar com a inteligência artificial e conseguir muitas informações, como, por exemplo, dicas de jogos, traduzir páginas, resumir textos e muitas outras coisas legais. Importar tudo do seu antigo navegador pro Opera GX é muito fácil. É só você vir aqui em configurações, descer até sincronização e clicar em importar marcadores e configurações. E como vocês podem ver, o navegador puxou tudo do anterior. É muito fácil. Muito obrigado a Opera GX por patrocinar esse vídeo. E é o seguinte, galera, não perca tempo. Baixe agora mesmo o Opera GX clicando no primeiro link na descrição do vídeo. Boa, Vinição. Próximo... E aí galera, que é o Vinícius, estamos aqui com mais um vídeo e hoje, pessoal, estamos de volta aqui com a nossa série Em Busca da Casa Automática e é o seguinte... Ué? Puta visão. Era só... O quê? Era só pra você ficar lá perto, não era pra você brigar com eles, não. Foi mal, véi? É, agora vai, hein? E aí galera, que é o Vinícius, estamos aqui com mais um vídeo e hoje, pessoal, estamos de volta aqui com a nossa série Em Busca da Casa Automática. Uhul! E é o seguinte, galera, tamo aqui nesse episódio. Olha só, velho, o cara caiu lá junto com os slimes. Caramba! Episódio 361. E galera, estamos com ele aqui. O Senhor da Viseira, o Rei das Mortes, já morreu de todo tipo e... Agora eu quero ver ele morrer, hein, com a armadura dos deuses. Véi, não duvida não, que minha internet, minha conexão aqui tá uma porcaria hoje. Sei. Oxi, que isso, o cara matou o slime, tava nas costas dele, velho. Matei? Mano, não tá dando em ninguém, velho. Caraca, a gente tá parecendo tá cega, velho. Velho, cadê? Tem que lançar o emulador no Minecraft. Na real, galera, por conta desse monte de bicho aqui, o da visão fica muito lagado, olha só. Um tracinho, velho. Internet boa, hein? Desliga tudo os Wi-Fi, já tá ruim a internet. Tá lagando um pouco. Ô, Davizão, sai daqui, velho. Eu já saí, velho. Já saiu? Você vai morrer. Que? Eu tô longeão aqui, velho. Uns 20 mil blocos dos slime. Não, eu tenho que sair com o cameraman. Sumiu! Desconectar o cameraman ali pra farm parar de funcionar um pouco. Ah! O cameraman saiu. Esses pequenininhos não dá dano, não, né? Tem que proteger meu amigo. Todo custo. Eu caí. Você caiu? Caí. Ah, então tá beleza. Ô, coração, chegou a bater. Olha só, galera, a gente tá com esse monte de slime aqui e é ele que tá fazendo lagar a conexão do Davi, né? No caso, quando junta aqui, ó, mais de 300 slimes, já começa a ficar muito ruim, né, Davi? É, até pra mim aqui tá lagando um pouco, velho. Isso daí mostra como a farm é boa mesmo, né, velho? É tanto bicho aqui. E é muito rápido, né? Nenhuma consegue. Eu achei que... Ah, é besta, né? Zoa aí comigo, não vai morrer pra eles também. Pera aí, Davizão, eu vou fazer eles desaparecerem aqui e aí você pode entrar. Beleza. Aê, da miséria!
Voltou, mano. Ó, tudo em paz agora, pode ficar tranquilo, viu? Eu sei, eu entrei no servidor aqui, mas antes eu matei todo mundo, viu? Aqui, ó, pra quem não acredita. Na tela do Davi, galera, ele tava matando os slime tudo, tá ligado? Conseguiu matar tudo. Mas beleza, Davizeira, seguinte, velho, o que eu fiz? Eu desativei aqui a farm de slime, o cameraman tava lá farmando. Eu desativei, velho, porque é impossível ficar aqui, trabalhando aqui, com a farm de slime funcionando. E, cara, eu, inclusive eu queria até ir lá pro outro lado, Davi. Será que você consegue ir? Consigo, pô. Ó, tô indo pra lá. É, galera, chegamos aqui na área 51 e pra quem perdeu esse episódio, cara, vocês têm que assistir porque a gente fez uma farm insana aqui usando portais. São 26 farms de slimes aqui, galera. Eu tô até usando uma texturinha aqui pra ver se a gente consegue ver o momento exato que os slimes aparecem. Ó, você viu que apareceu ali? Ele só pisca, né? Bem rápido. É bem difícil de ver, cara. Caramba. E o mais louco dessa farm, galera, é porque ela manda instantaneamente os slimes lá pro outro lado, né? Então não fica gerando mobs aqui. Aí tem aqueles mobzinhos ali, mas a gente colocou um ovo ali pra poder atrair eles e eles acabarem morrendo. E o resto, cara, vai lá pro Nether instantaneamente. Isso é muito louco, né, Davi? E olha que essa farm nem tá pronta, cara. Eu fiz só a base, eu quero subir ela mais, pelo menos mais uns 4 andares pra ficar muito insano mesmo, sabe? Caraca. Mano, e se for considerar o trabalho que você teve pra quebrar todo esse buraco, essa daí é a farm de slime mais difícil que você já fez aqui na série toda, né? Com certeza, mano. Ó, tem ali em cima também a nossa farm de morcego, né? Então esse buraco aqui não tá desperdiçado de tudo. E também a gente vai fazer outras farms aí depois, né? Então não foi só pra fazer a farm de slime. Davi, o problema é que esses mobs, eles estão indo tudo lá pro Nether. Quando a gente chegar lá, velho, eu tô até vendo, hein? Você vai largar e vai cair. Ixi. Não, velho, eu fico aqui mesmo. Você pode ir lá sozinho. Bora pra lá, obrigado. Velho. Vou entrar por esse portal aqui mesmo. Seja o que Deus quiser. Meu Deus do céu, velho. Caraca. Pior que não tinha ninguém carregando esse outro lado aqui e realmente tá cheio aqui, Davi. Que loucura, velho. Pera aí, velho. Deixa eu tirar essa névoa aqui que não dá pra tá dando pra enxergar nada. Então, beleza. Já expliquei pra vocês como a farm funciona. Porém, desse lado aqui, no lado do Nether, não tem nada pra gente matar aqui os slimes ainda, né? E isso tá gerando muita bagunça, lag. O Davizão não tá nem conseguindo jogar direito aqui. Então, Davizeira, no início desse episódio, a gente vai fazer aqui, ó, o lugarzinho onde todos os slimes vão morrer. E a gente vai coletar as slimes. Só que é o seguinte, galera, vai ser bem diferente o sistema de armazenamento. Eu acho que vocês vão curtir pra caramba, velho. Vai ser diferente? Tô curioso, então, hein? Diferentão, diferentão, velho. E olha que ali a gente já tem uns bem malucos ali, né? Pois é. Seguinte, ó, a primeira coisa que fazer, eu vou subir ali naquele portal, velho, porque eu tô achando ele muito pequenininho. Ó, vou quebrar ele aqui e vou deixar ele com 3 de largura, Davi. Pronto, nem precisa ligar o portal agora não, vou deixar ele aí. Agora, Davizão, a gente vai fazer uma caixa de vidro aqui, cara, que é pra gente prender todos os slimes dentro. Olha, eu vou fazer ela de 5 blocos pra cada lado do centro. Aqui tá com 1, 2, 3, 4, 5. Me manda os blocos aí que 3, eu já te ajudo. 4, 5. Como é que é, amigo? Calma aí que eu falei sem pensar. Só os blocos, vidro. Isso. Os vidrozinhos. 1, 2, 3, 4, 5. Vai fazendo aí, Davizão, que eu vou descer aqui também e já fazer a base, ó. Aqui no caso tá com 11 por 11, eu vou fazer pra baixo também 11, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. E aqui embaixo eu vou fazer de areia da alma. Areia da alma? What the fuck? Vou tentar fazer aqui, ó, certinho. Ô, caramba, eu tô com aquela botinha, Davizão. Essa aí é boa, hein? Se liga. Não vou nem precisar te ajudar a construir. Calma aí, eu tô rápido nisso aqui, não. Ah, me empresta a calça aí, falta uma calça. Passa essa calça aí. Aqui, ó. Ixi, que freada essa aqui, rapaz. Que freada o quê, pô? Ó, agora vai. Que isso, velho. Cara, é sempre surpreendente isso, mano. Que negócio louco. Acho que nem se eu estivesse correndo ali embaixo, eu ia mais rápido. Bora só fazer um teste aqui, velho. Tipo, uma disputa aí. É uma disputa ilegal. Vamos sair os dois do mesmo ponto e bora ver como é que é a diferença. Beleza. Agora sim, ó, bora ver aqui a competição mais ilegal de todas. É, com certeza eu vou ganhar, mano. Se prepara aí pra ser humilhado. 3, 2, 1 e vai! Qual é, velho? Por quê? É porque tem a lentidão da própria negócio, né? Você tá de sacanagem que é desse jeito. É dessa velocidade. Sério? Mentira. É, Vinição. Não, mas aí é porque é a área da alma, né? Se fosse bloco normal, talvez tava de boa, né?
Sim, caramba. Ué? Mas como eu disse, eu ganhei, mano. Ganhei porque a competição era quem colocava menos bloco. Cara, você ficou parecendo o Coyote quando tá perseguindo o Papa Legos lá e fica sem chão, ó. Davi, tá chovendo muito onde você mora aí, velho? Sua internet tá ruim, hein? Mesmo sem os, sem os slime aqui, você tá todo lagado. Mas bora lá, vamos pro que interessa aqui, velho. Vamos fazer uma base aqui, ó, usando esse bloco, galera. Nossa, eu tava trabalhando com um bloco doido aqui, que esse aqui é outro também que cola na gente aqui, ó. Um saco pra caminhar em cima desse bloco. Tô vendo mesmo que esse matador aqui vai ser diferenciado. Não, por enquanto tá de boa. Misericórdia! Busca as rosinhas do item lá embaixo, Davison. Beleza. Aqui, patrão. Ô, patrão, coloca aí, planta tudo aí pra nós nessas áreas da alma aí. Bora, vamos ver se eu sobrevivo. É isso aí que vai matar os slime, velho. Cara, essa é a melhor junção que tem, velho. Tipo, o bloco de magma também mata eles. E acho que tá até na mesma velocidade. Só que esse aqui, como a areia da alma é um bloco menor, a gente já pode usar o funil debaixo dela, sabe? Não precisa de carrinho, não precisa de nada. Ah, entendi. Então eu acho muito da hora essa combinação aí da Soul Sand com a Wither Rose. Você tá ligado, né? Que se eu cair ali dentro por acaso, eu não sobrevivo, não. É, pior. Eu vou ter que salvar você. Não consigo sair. Vamos fechar logo aqui, vedar logo aqui, porque o Davizão é atraído igual imã pra esses trem, velho. Eu nunca vi. Ô, oh, você tá doido, Davi? Eu caí sem querer. Como é que você conseguiu cair, velho? Eu tô falando, mano. O maluco é doido. Não, não é possível isso não, velho. Esse é o tal do mula. Davi não tá de zoeira com a cara. Eu juro que foi sem querer, velho. Eu juro. Caraca, o cara soltou o mouse em um segundo, o jogo atraiu ele igual um imã mesmo. É. Puxou ele pra dentro, um buraco negro, tá ligado? Só vou dar esse civicinho moleza assim agora pra você, Davi. Porque não tem risco você morrer, né? Obrigado. Tranquilidade. Davizeira, agora é o seguinte, eu vou ligar o portal aqui e, cara, eu acho que não vai vir nenhum pra cá agora, porque o cameraman tá offline. Mas eu vou chamar ele aqui, ó. Cameraman, mandei o zap. Vamos ver se quando ele entrar, você vai começar a aparecer, velho. Eu na hora, velho, é impressionante isso. É, e agora no caso, Davizão, talvez você não vai cair do servidor, porque os mobs eles vão morrer rapidinho, né? Sim. É, talvez no máximo a entidade dos itens lá, né? Que vai ser bastante. Por enquanto, verdade. Olha o tanto de slime que aparece de uma vez, mano. Caraca! Essa farm é muito boa, Vinição. Cara, olha as bolas de slime, velho. Eles morrem aí e dropam, tipo, 10 bolas de slime de uma vez. Jesus amado, Davi. Você vai cair, velho. As entidades, velho. Eu vou. Eu tô vendo que dá até morcego a farm de slime. É, porque no caso tem a farm de morcego lá em cima. Ela não tava ligada, né? Mas alguns morcegos voam pra dentro do portal. Mas isso não interfere, não, porque morcego é um bicho pacífico, né? Sim, ou, mas olhando ali pra baixo, velho, é muito satisfatório ver esses slime morrendo. Que maldade, Davizão. É porque você morreu pra eles, por isso que você tem tanto sede de vingança, né? Eu vou até abaixar aqui, ó. Músicas e sons, criaturas hostis, botar um pouquinho menos aqui. Ué! O pulo do slime não é considerado som hostil, caramba. Ele é o quê? Bloco? Ué, não é bloco também, não? Oxi. O quê? O slime é criatura inofensiva? Quem falou, velho? Tudo errado. Não. Essa eu não sabia, galera. Como assim o Minecraft considera slime criatura inofensiva, velho? Tive que abaixar tudo, criatura inofensiva aqui, pra parar os barulhinhos dele. Talvez eles devem considerar só o slime menorzinho, e aí o resto acaba entrando nesse pacote. Ah, talvez por conta disso, né, Davizão? Mas show, ó. Até agora, nada de impressionante, galera. Agora que a gente vai começar a fazer o sistema de armazém aqui, que é bem da hora. E, Davi, eu vou até tirar o cameraman aqui, velho, que senão você mesmo vai cair do servidor aí, não vai ter jeito, não. Davi, não, vamos começar a fazer aqui, ó, o sistema de armazém, velho. Eu vou subir aqui um pouco. Olha só, galera. Inicialmente aqui, ó, vai ser um sisteminha bem simples. Eu vou colocar esses funis mirados pra cá. Cara, é um saco colocar funil desse jeito, velho. Porque você tá no... Pior, né, velho? No shift, né? Ó, aí eu vou colocar todos esses funis mirados pra aquele lado. E agora eu vou colocar os funis mirados pra esse lado. Todos os três. E olha só como ficou, galera. Essas três primeiras fileiras de funis aqui estão miradas pra lá. As três do meio estão miradas pra cá. E as três últimas estão miradas pra lá.
E da visão? Ah, você separou em linhas e em fluxos diferentes da hora. Exatamente, velho. Todo mundo sabe que aqui no Nether é bem complicado pra fazer sistema de separador. Tudo que envolve quando você precisa de muito item. Aqui no Nether é complicado porque não tem a água, né? A água ajuda demais porque é bem rápido. Nessa farm aqui, por exemplo, ó. Como ela tem a farm de troca juntos, a gente precisou de um mega separador de itens. E o esquema foi usar gelo, que é uma ideia muito boa até. E é bem divertido de ver, ó. Os itens caem ali, são ejetados, empurrados aqui. Ainda não chegou nada, não. Ah, acho que agora começa a chegar agora. Olha, os itens passam, sobem por ali e vão ali pro separador, né? Acho que todo mundo já conhece essa farmzinha aqui. Uhum, mas tá tudo errado, velho. Gelo no Nether não deveria ser possível, não? É verdade. É que esse gelo é muito duro, gelo petrificado, gelo compacto, né? Por isso. É por isso, Davi. Por isso que esse gelo é do inferno aqui, é o gelo compacto. Esse pacto aí é pesado mesmo. Porém, galera, diferente daquela farm ali, que tem muitos itens diferentes, essa daqui tem muito item, só que é só de um. Só tem a bola de slime, não vai cair nenhum outro mob aí. Então a gente não precisa de separador. Mas, Davizão, a gente vai ter um problema com quantidade de espaço, velho. Eu posso fazer aí, por exemplo, um armazém com 100 baús duplo desse que deve encher rapidinho, velho. Caraca. Né? E sem falar que você pretende ampliar a farm de slime depois, né? É, não. Então já tem que fazer um negócio muito bem feito. E a ideia, que é pra economizar espaço e ficar bem da hora, olha só o que a gente vai fazer. A gente vai pegar a caixa Shulker, vai encher de slime, como por exemplo aqui, ó. Colocar aqui, coloca pra encher aí, Davizão. Vamos lá, ó. Vou jogar slime aqui em cada um. Olha só, nessa fileira aqui que tem 3 funis, eu vou pegar ele e vou interligar em um baú shulker. Então, ó, os itens vão cair dentro do baú shulker bem rapidão. E aqui dentro desse baú shulker vai caber 1.728 itens, que é 64 vezes 27 slots. Depois, Davizão, a gente vai quebrar esse baú shulker e vai mandar ele pra um baú. Agora, imagina esse baú duplo com tanto baú shulker dentro, velho. Eu vou fazer um cálculo aqui, ó. É 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, né? 9 vezes 6, 54. Agora faz aí, Davizão. 1.728 vezes 54. Caramba, velho. Vai ser muito item. É 93.312 itens. Meu Deus. Então, em um baú duplo, a gente vai conseguir colocar 93 mil itens, galera. Que loucura, Vinição. Parece bom esse tanto de item. Acho que dá pro gasto, hein? Um baúzinho duplo só, a gente vai conseguir tanto. E, cara, a ideia aqui é fazer o seguinte, ó. Vocês veem que tá enchendo, né? Sim. Aí eu venho aqui, ó, e coloco um comparador. A gente sabe que quando o comparador tá no máximo, ele gera 15 de carga. Então a gente faz um sisteminha pra vir aqui atrás e quebrar o baú shulker, né? Ó. Quebrou o baú shulker, ele cai aqui na frente. A gente pega um funilzinho, liga lá no baú. E aí a gente só faz um esqueminha aqui com o ejetor. Que eu não sei se todo mundo sabe, ó. Mas o ejetor, ele coloca itens também, velho. Ele coloca aqui, ó, o baú shulker. Olha que bacana. Cara, eu não lembrava dessa função. Que da hora. Então a gente consegue deixar esse sisteminha 100% automático, né? Então, Davizeiro, eu vou até mostrar aqui um sistema que vai deixar isso aí 100% automático, velho. E é muito da hora, olha. Se liga aqui. Quero ver, hein? Ó, a gente coloca dois blocos, o ejetor aqui em cima. Aí esse ejetor aqui vai ser o que vai colocar as caixas shulker, galera. Vou até fazer um teste aqui, ó. Aí comigo aqui em cima não vai, né? Animal! Aí agora foi. Aí aqui eu coloco o baú duplo, que vai armazenar todos os slimes ali, tudo já dentro do shulker. Aqui eu coloco um funilzinho mirado nele, né? E aqui desse outro lado inverso, do lado contrário, no caso, né? Que a gente vai colocar o pistão, Davi. Aí você coloca o pistão. Que aí, no caso, quando ele quebrar aqui, ó, ele já joga aqui pra dentro dessa caixa aqui, galera. Bem louco! Então, beleza. Por cima aqui vai vir todos os itens, né? Todos os slimes. Armazenando aqui, ó, em 3 locais diferentes aqui no baú shulker. E aqui na frente que a gente vai fazer o lugar onde vai detectar quando encher. Só que ao contrário do que eu fiz ali, ó, pra explicar pra vocês, eu não preciso fazer aquele fio gigantesco. Eu posso fazer um outro sistema de comparador. Esse aqui, pouca gente sabe essa função do comparador, mas você pode meio que tirar a carga dele pela lateral. Ué? Eu venho aqui, coloco isso e dou uma carga máxima nele. É que, na verdade, essa é a função principal dele, né? Comparar. No caso, ele subtraiu aqui, galera. E aí, ele só vai gerar um de carga, por exemplo. Ele só vai fazer esse pó de redstone acender quando isso aqui estiver cheio, velho. Olha que legal! Dá pra fazer um teste, mano. É complicado porque pra encher esse baú shulker de item aqui, nós não vai conseguir aqui, não. Mas a gente pode fazer um teste com outro item aqui, ó. Um funil. O funil, ele só tem 5 slots, né? Então eu posso colocar itens aqui, ó, que não armazenam, que não agrupam, né? E aí quando ele chegou no máximo, ele gera uma carga, ó. Tira aí, Davizão, e coloca de novo. O último item. Ó, só tirar um itemzinho, viu? Tira só um itemzinho. Olha só, galera. Isso é porque a redstone aqui tá bloqueando ele. Ele só vai conseguir gerar uma carga aqui
quando ele bater a mesma carga que tá aqui, velho. Que da hora, velho. Da hora, né? Que legal! Mas tá bom, deixa eu voltar pro que tava aqui. Tem a caixa Shulker e um funil em cima. Beleza. Agora a gente vem aqui por baixo, ó, Davi. Coloca aqui, ó, uma redstone, um repetidor aqui na frente, outra redstone, um bloco. Na lateral desse bloco aqui, a gente coloca um pistão virado pra cima e um observador virado pra lá, ó. Desse jeito. E pronto, Davizão. Desse jeito aí já tá funcionando, velho. No caso, ainda não tá descendo os itens aqui pra caixa Shulker, mas se começar a colocar ali, já vai funcionar. Você tá cheio dos slime aí, velho? Você podia colocar lá pra nós fazer um teste? Olha só, galera. Davizão tá servindo de farm ali. É como se tivesse conectado lá em cima, ó. Tá dropando um monte de item em cima dos funis. E ali dentro, cara, tá enchendo. Eu não vou conseguir ver porque, no caso, o funil de cima, ele atrapalha a visualização, né? Eu não consigo abrir o baú Shulker. Mas eu tenho quase certeza que deve estar quase no máximo, velho. Também acho, hein? É bom ficar atento aqui, porque quando ele ficar no máximo, ele vai gerar uma carga que vai fazer esse pistão empurrar esse observador pra cima. E aí, quando o observador vai pra cima, o pistão liga e quebra, né? E, ao mesmo tempo, quando ele desce, faz colocar o ejetor aqui e colocar mais um. Então, é um sisteminha aí que já funciona duplo, né? Quebra e já coloca. Sim, velho. Gostei muito dessa ideia, hein, Vinição? Mano do céu, a qualquer momento, Davizão. E se não tiver enchendo, na real, tiver com algum defeito a máquina, Davizão? É, daqui meia hora a gente descobre. Meu Deus do céu, vou até tomar um cafezinho aqui por enquanto. Que isso? Café enlatado? É não, mano, é a garrafa de café aqui. Não, é que parecia que você tava abrindo o like assim de uma latinha, assim, ó. Ixi, eu da essa, meu irmão. Bora lá, bora lá. Aê, caramba! E funcionou. Boa. E você viu que automaticamente já coloca ali um novo baú Shulker. Ele já tá enchendo também, galera. Então a gente conseguiu armazenar aqui, ó, o primeiro baú Shulker completinho. Você vê aqui que ele tá com, ó, 5 packs ali, mais 22, então dão uns 27, né? Então ele realmente ficou completinho, galera. Agora imagina aí lotar um baú duplo desse. Da hora, de baú Shulker de slime, velho. Mano, e eu fico pensando, quando o Minecraft tiver aquele craftador, aquele bloco que crafta as paradas, você pode deixar já o bloco de slime dentro do baú Shulker. Sim, aí no caso a gente vem aqui e altera, né? Em vez de armazenar o slime, já armaneza. Falei errado. É, Davizão, dá certo mesmo, velho. Porque depois a gente pode vir aqui trocar e em vez de armazenar a bola, já armazena o bloco, né? E aí fica mais compacto ainda, você tá doido. Não, ó, se agora a gente consegue 92, 90 e pouco mil blocos, depois vai ser tipo uns 800 mil blocos. É vezes 9, né? 9 vezes 9 dá 810 mil blocos. Meu Deus do céu, em um baldu. Só um pouquinho, velho, só um pouquinho. Olha só, desse ângulo aqui agora, galera. Tá quase enchendo. Olha só, ele sobe, faz o pistão funcionar, depois desce e faz o ejetor funcionar. Galera, é o seguinte, agora um detalhe interessante aqui, que é pra gente não precisar ficar toda hora colocando aqui mais e mais caixa Shulker dentro do ejetor. A gente pode fazer um sistema, cara, aqui por trás, ó, com o liberador, tem que ser um pouquinho mais complexo que o normal. E aí, do liberador, a gente vai e coloca o baú aqui com as caixas Shulker dentro. O Davizão tá cheio de caixa Shulker, ele já tá até colocando. Que da hora, velho. E a ideia é porque se a gente, por exemplo, puxar diretamente daqui, ele vai estar roubando o item dos slimes, né? Então não pode existir esse funil aqui. Nem do outro lado, nem na frente, porque na frente já tem. Então só nos restou aqui colocar um liberador que vai colocar os itens aqui dentro. Eu gostei dessa solução que você achou, viu? Ficou bem interessante, velho. E ele só vai colocar quando a máquina estiver funcionando, tá vendo? Uhum. E o legal também, Davi, ó, ele vai sempre colocando bastante item lá. Só que ele não joga item pra fora, velho. O liberador entende que tá cheio e não coloca mais itens. Ah, eu não sabia disso daí. Você achava que ia explodir item, né? Uhum. Pronto. Agora que vocês entenderam essa maquininha maluca aqui, a ideia é fazer três delas ali interligado em um baú central, que é onde vai cair todos os slimes aqui, velho. Vai dar um trabalhinho, mas eu vou fazer isso aí porque, cara, eu quero ver muito encher esse baúzão duplo. Ia ser louco, hein? Mano, vai ser da hora. Vai valer a pena. Então bora lá, galera. Bora, Vinição.
E agora sim, galera, terminamos de fazer todo o sistema de armazenamento aqui. Já tá com a farm ligada. Da viseira, vou te fazer o desafio aqui agora, hein? Tá preparado? Só falar. Tô preparado, já nasci pronto. Dou 5 dólares pra você entrar lá dentro dessa farm aí e sobreviver por 5 segundos. Calma aí. 5 dólares? Eu vou ficar rico, velho. Calma aí. 5 dólares compensa, hein? Tenta aí. 5 segundos, cara. Pior que... Tá, vamos lá. Ó, vamos ver o que, que ele vai usar aí, hein? Cara, eu não consigo, velho. Mesmo que a armadura dos deuses com tanto de slime, 5 segundos é muita coisa. Tenta, rapaz. Tá bom. Vamos lá. Por favor, galera, me desejem sorte. Já aproveita e comente aí. Eu acredito em você, Davi, mesmo não acreditando, só pra dar aquela força motivacional muito louca. Vamos lá, Vinição. Oxi. Isso. Não, calma aí. Você sabe que isso aqui é impossível. Por isso que você me desafiou com tanto dinheiro, né? Não. Acho que dá, velho. Tá. Aguentei. Eu tô preocupado em como é que eu vou pagar esse dinheiro pra você, velho. Tem que vender uma casa. Mano, eu não sei entrar que os bichos me empurram pra fora. Calma aí. Vai. 1, 2, 3, hein? 5 segundos. 1, 2, 3, 4, 5. Não, 6, 7. Como? Como ele conseguiu, velho? Ah, velho, não consegui sair. Perdeu 5 dólares, já era. E mandou um desse. Caraca, velho, eu jurava que não ia dar, velho. Que armadura forte do caramba. Já passa o Pix aí, hein? E o Pix? Meu Deus do céu, hein? Vou dar um pay aqui pro visão. Eu sei que você falou zoando aí, mas eu vou querer mesmo, viu? Você sabe meu Pix? Eu sei, pô. Da viseira 69? Mas calma aí, velho. Pra pegar meus itens agora... Eu nem tô lembrando disso. Eu tô preocupado só em pagar. Pera aí. Mandei lá, viu? Sou rica! Caraca, será que seus itens estão onde agora, Davi? Ixi. E talvez estão nas máquinas ali ainda. Eu acho que ainda tá lá, velho. Calma aí que a gente vai olhar. Pera aí. Galera, é o seguinte, olha só. A gente fez as 3 maquininhas aqui. No caso, aquela fileira dali tá mandando tudo pra essa máquina. A do meio tá mandando pra essa. E aquela última mandando pra essa, né? Que vai ficar bem mais fácil de armazenar tudo. E tudo desce por esses funis e cai nesse baúzinho, velho. Ó, eu acho que chegou mais item aí, Davi. Bora dar uma olhada nesses baús aí. Abre as caixas aí pra ver. Eu acho que não chegou não ainda. Ainda não chegou ainda não? Ó, tem umas coisas aqui, ó. Ah, não, velho. Vai vir parcelado os itens? Vai vir parcelado, caramba. É, pessoal, doeu, mas valeu a pena, hein? 5 no bolso agora? Ah, véio, moleque. Tô me sentindo igual nos vídeos do Mr. Beast. Não fiz nada, ganhei uma Ferrari aqui. As ideias do cara. E galera, só enquanto a gente tava aqui, depois que a gente fez a máquina, a gente já conseguiu esse tanto de baú chuca. Então esse baú duplo aqui, cara, vai lotar muito rápido. Então pra ficar 100% top aqui nosso baú, Davizão, eu vou até travar aqui, ó. Se chegar algum outro item, vai parar ali. E cara, boa. Eu quero fazer um esqueminha aqui, velho, que vai deixar esse baú infinito, mano. Vai ficar muito louco e é bem simplesinho de fazer. Só vou quebrar aqui, mano. Infinito? Como assim, baú infinito? É, moleque. Inclusive, eu já fiz isso aqui algumas vezes, é bem facinho, ó. Aqui na frente eu vou colocar um bloco. Aqui na frente a gente vai colocar o nosso baúzinho. Vou fazer uma escadinha aqui pra ficar bonitinho, ó. Tipo um altarzinho pra ele. Como aí, vai ser o estoque de um baú só? Só de um baú só e ele vai ser infinito. Caraca. É, mas um baúzinho desse aqui só cheio vai ter 46 mil itens, né? Mas eu ainda vou deixar ele infinito e aí vai ficar mais top ainda. Olha só, galera, o que a gente faz? A gente traz aqui, ó, o funil até aqui. Chega aqui, a gente bota um trilho. E em cima do trilho, a gente coloca um carrinho aqui, ó, velho. Esse carrinho, ele vai servir como se fosse aqui um baú. Olha só, galera, o que vai acontecer? Todos os itens vão descer e vão ficar abastecendo esse baú principal. Só que quando ele encher e encher esse funil também, vai começar a abastecer o carrinho com o baú, velho. E aí, a gente vai colocando aqui, ó, um monte de carrinho com baú naquele trilho. E aí, cara, imagina o tamanho desse estoque aí, Davizão. Faz o cálculo pra nós aí, velho, ó. Cada carrinho é 46 mil itens. Então, a cada 10 carrinhos é 460 mil itens. Eu vou colocar aqui uns 20 carrinhos pra dar praticamente 1 milhão de itens aí. 920 mil itens, tá doido. Tudo nesse pedacinho aqui, ó, galera. Olha que loucura, mano. Fica muito top, velho. Mano, pior que é muita coisa. Isso daí é surreal, Vinição. Caramba. Então, galera, a gente conseguiu resumir um buraco gigantesco de 10 milhões de blocos em uma farm gigantesca de slime, que gera milhões de slime e um mini baúzinho. Tudo cai dentro daquele baú. O cara chega aqui, né, Davizeira? Olha só, como não quer nada, falou assim, mas que baúzinho é esse aqui? Eu vou pegar alguns slime aqui. Ele chega aqui, ele encontra um monte de baú chuca cheio de slime, cara. Bagulho muito louco. Ó, tem um baú chuca aqui que tá falso, hein? Tira, joga fora.
Deve ter entrado aí por meios ilegais. Não me engano. Mas depois ainda que essa farm gerar mais ainda, Vinição, você começa a tirar aqui desse baú e aí ele já vai repondo automaticamente, né, velho? É isso mesmo, Davizão. Inclusive, eu quero ver isso funcionando. Então, vou deixar essa farm ligada aqui por algumas horas e, cara, ver a quantidade de itens que a gente vai conseguir. Bora lá? Bora. É, galera, se passou bastante tempo aqui, a gente deixou o PC ligado aqui por uma noite, deve dar umas 12 horas. E, cara, eu quero muito saber se encheu aqui, ó, todos esses carrinhos da viseira. Ó, esse lado aqui encheu, mas o problema é que quando eu clico, eu tô acessando qual carrinho, no caso. Eu nem sei quantos carrinhos você colocou ali dentro, mas toda vez que eu clico, parece que tá cheio, hein? Cara, calma aí. Ah, não, consegui entrar aqui, ó, tem um que não tá cheio aqui dentro da viseira. Véi, você é louco pra esse negócio explodir aí. Se eu quebrar um vidrinho desse, vocês teriam ficado andando infinitamente, velho. Mas o mais da hora, galera, olha só. Eu posso vir aqui, retirar o quanto que eu quiser, que tá continuando chegando aqui mais caixa chuca. E cada caixa chuca dessa tem 1.700 itens, velho. O bagulho é insano, galera. Agora, o que que ela vai fazer com tanto slime, meu Deus? Será que finalmente vai sair o bioma de slime que todo mundo tava querendo? Ih, eu acho que isso daqui dá pra fazer metade de um bioma, hein? É, dá pra fazer um bioma pequeno, né, Davi? Até que esse negócio de bioma de slime não é uma má ideia, galera. Mas, cara, isso vai ficar pro próximo episódio. Eu espero de coração que vocês tenham curtido esse daqui. Davizeira já tá preparando ali, ó, um lanche pra gente. É só a munição. Slime assado? Delícia. Vamos ver se fica gostoso? Caraca, eu tinha esquecido disso, mano. Que negócio doido. Isso daqui é pra quando você tiver com preguiça de tirar todo do baú chuca. Olha só. Você pega assim de uma vez só. Mano, nós ficou tanto tempo no Nether, velho, que olha só, os bichos já tá tudo querendo matar a gente aqui. Ô, doidão, você tá botando fogo em tudo aí, doido. É, Vinição, tanto slime que você tem agora, duvido que você vai precisar de tudo isso. Ô, vamos fazer o teste aí, bota o fogo aí, depois você tira. Pode ir lá. Caraca, tudo, Vini. Vai travar o mapa. Chama o mapa. Caraca, velho. Começou a ficar lagado mesmo. Galera, o que é isso? A dominação chegou aqui no mapa? Eu não tinha visto nada, Vini. Já começou o meu de slime, hein, galera? Mas, galera, é com esse vídeo travando que a gente... Uou, bota fogo nesse trem, mano. Tá muito travando aqui. Olha aquele aqui. Não, para. Tá lagando um pouco. E é com isso que a gente vai finalizando esse vídeo. Deixem aquele like aí e se inscrevam no canal pra mais episódios. Galera, passem lá no canal do mano Davizeira, que tá voltando com os vídeos também. Valeu. Opa. E até o próximo vídeo, Davizão. Tamo junto, velho. Fui. O cara até esqueceu como é que dá tchau, tá ligado? Você fala falou escambada, né? Agora é você que fala isso. Nossa, eu buguei agora.